Green Garden, essa loja você vem gravar e acaba se divertindo. Olha isso que eles têm, variedade em móveis para piscina, varanda, terraço. Esse aqui é o Laurence, né, Laurence, que vai estar aqui para te atender. E olha, gente, a variedade aqui é incrível. Para ter uma ideia, esse pedalinho aqui, quanto vocês estão fazendo? R$990 e tem preço para revendedor. Preço especial para revendedor? Isso. Legal, é isso aí, R$990 e esse preço você pode pagar em 3 vezes, né? Exatamente. Olha que linda garça, gente, que demais, hein? Ó, agora aqui para ter uma ideia de preço de mesa, a gente vai passar algumas mesas para vocês. Esse conjunto aqui, por exemplo, as duas cadeiras, o banco e a mesinha, tá saindo em quanto? R$520, todo em alumínio. Todo em alumínio, R$520, também pode pagar em 3 vezes, tá? Uma entrada e mais duas. Agora, ali na frente também tem outro banco em madeira que eu quero mostrar, mas eu quero dizer também que eles têm outros bancos a partir de R$120, tá? Agora, esse aqui tá quanto? R$190. Tá legal, tem outros mais baratos e também tem outros modelos ali, olha. Tá, tá podendo conferir aí os bancos em madeira. O pé deles são todos em aço. Tem aço e tem opcional em ferro também. Legal. Alumínio. Tá legal. Então, pra finalizar, vamos mostrar esse chafariz. Você vai dar o preço pra gente, Laurence? Exato. Essa peça, R$550. R$550? Isso. Gente, não dá pra perder. Olha, Rua Sapetuba, 339, Butantã. Telefone pra gente, Laurence. 814-8761. Green Garden. Venha conferir.